gosto de acreditar que a visão sobre a mulher tem melhorado. Alguns estudos até apontam uma determinada melhora, né? Mas a gente sabe historicamente que não só na publicidade, né? A mulher ela sofre sim determinados preconceitos e ela não tem uma inserção no trabalho de uma maneira igualitária como o homem. Essa desigualdade de gêneros ela até vem sendo bastante atacada, bastante discutida na publicidade. Um determinado estudo de 2015 para 2018 apontou que a gente teve uma melhora, sim, por exemplo, dentro da criação, que a criação é uma das áreas da publicidade em que isso mais tem sido discutido, né? Porque ali é que historicamente a gente tem menos mulheres. E nesse estudo ele apontou que a gente saiu de 20% de mulheres em 2015 para 26% de mulheres em 2018. Mas é claro que ainda, ok, teve uma melhora, mas é claro que ainda tem bastante a crescer. 26% é um número bastante baixo, né, em relação a essa presença dos homens na publicidade. A gente tem um histórico da publicidade em retratar a mulher como objeto sexualizado. Isso a gente pode dizer que até tem caído em desuso. A gente pode usar como exemplo mesmo a publicidade das marcas de cerveja, que sempre utilizaram a mulher bastante objetificada e ela não era nem a que bebia cerveja, né? Ela era simplesmente um símbolo sexual ali no meio da propaganda. Elas próprias têm desconstruído essas imagens que elas tanto repercutiram historicamente. Então, estamos avançando, mas ainda assim é legal apontar um levantamento que foi feito sobre publicidade norte-americana no intervalo do Super Bowl. Ali, nesse levantamento que eles fizeram, eles observaram que a mulher foi saindo, sim, dessa representação objetificada na publicidade norte-americana, mas ela foi indo para um outro caminho de ela simplesmente ser um ser invisível ali dentro, de ela estar como funções menores ali nesses anúncios e não como a protagonista desses anúncios. Então, há também que tomar cuidado com esse tipo de avanço que a gente vai tendo. Que tipo de avanço que é? Ela sai de uma imagem e vai para qual imagem, né? É mais ou menos por aí.